Então, pessoal, aqui eu comecei já a fazer pontos baixo, tá? Eu comecei aqui no meio do meu barrado, poderia ter começado no canto, tanto faz, tá? Então, aqui, ó, para cada alcinha aqui, eu coloquei 4 pontos baixo, tá? Aí eu vim aqui fazendo, cheguei aqui nesse cantinho, coloquei um ponto baixo para cada ponto de base e vim trabalhando aqui, ó, tudo ponto baixo aqui, ó. Fiz aqui meu outro canto. Vou fazer aqui um pouquinho com vocês para vocês observarem como que eu tô fazendo aqui. Então aqui, ó, em cada alcinha dessa eu ponho um, dois, três, quatro pontos baixos. Aí eu venho para outra alcinha e coloco um, dois, três, quatro. E assim eu vou fazendo 4 pontos baixo para cada alcinha aqui que nós fizemos na carreira anterior. Um, dois, três, quatro. Aí eu cheguei aqui nos meus pontos, né, de base, e faço aqui, ó, um ponto baixo, outro ponto baixo, outro ponto baixo e mais um ponto baixo aqui, ó, no cantinho. Ficou assim. E agora aqui, eu vou até mostrar com esse fio aqui como é que a gente vai arrematando. Aqui eu vou colocar 4 pontos baixo. Um, dois, três e quatro. Passo aqui para outra alcinha e já vou trazendo fio branco para poder arrematar. Ó, já fiz dois, três, quatro. Na outra alça aqui, um, dois, três, quatro pontos baixos, tá, pessoal? Então é só isso que nós vamos fazer aqui em volta agora aqui do nosso barrado até chegar aqui no finalzinho, ok? Então para cada alcinha você vai fazer 4 pontos baixo, igual eu demonstrei aqui, certo? Aí as linhas que ficaram da outra carreira, a gente vai arrematando aqui. Um, dois, três, quatro. Aí eu já venho para outra alcinha aqui, já coloco mais 4 pontos baixo. Certo? Então, vão fazendo de vocês da maneira que eu expliquei. Quando chegar nos cantos aqui, você vai fazer exatamente o que eu fiz aqui: 4 pontos baixo em cada ponto de base, ok? Então, pessoal, vamos dar continuidade aqui no nosso barrado em crochê. Hoje nós vamos realizar a costura, né? Vamos emendar aqui o barrado no pano de prato. Aqui é meu meio, eu prendi com o alfinete aqui, segurei junto aqui com o barrado, que é naquele leque do square aqui, que a gente já tinha explicado como a gente faz aqui para achar o meio do pano. E agora aqui, ó, nós vamos começar a costurar. Aqui eu já deixei um fio reservado da linha de quando eu fiz aqui o meu caseado. Eu já deixei aqui um pedaço, vou ampliar aqui um pouquinho mais para vocês poderem ver. Então, aqui é o seguinte, pessoal. Aqui, ó, eu já tenho um fio preso no pano de prato. Eu vou começar, ó, aqui eu tenho um, dois, três, quatro. Eu pego aqui, ó, a partir do terceiro ponto aqui
ponto baixo aqui da carreira do barrado, tá? Ó, você só você ver aqui, ó, um, dois, três, quatro pontos alto, eu pego aqui no terceiro, aqui no ponto baixo, né, com a cor salmão, e passo a agulha. Pra gente prender aqui, ó, tá? Então, aqui a gente vai trabalhar tipo num sistema de alinhavo. Você pode até levantar assim um pouquinho, ó, aí você vai pegar aqui, ó, na correntinha aqui do caseado e aqui no pontinho do pano de prato. E aqui nós vamos costurando. Ele vai enganchar um pouco, tem que ter um pouco de paciência. E aí, nós vamos fazendo a nossa costura. Aí, pega aqui, ó, um pontinho aqui do caseado e um ponto aqui do ponto baixo aqui que a gente fez da cor salmão. Então, pessoal, aqui a gente vai controlando a costura, tá? Não quer dizer que eu tenho ponto corrente aqui, que eu tenho que pegar com o próximo ponto corrente aqui. Não, você vai vendo uma forma de costura que não ele fique retinho, né? E também não fique embabado a costura, tá? Aí, tu vai pegando aqui um ponto do pano de prato e um ponto aqui do barrado, ó. E vai costurando. A gente vai dando tipo uns alinhavos e vai segurando aqui, ó, no ponto do barrado, né? Que é o ponto baixo. E assim a gente vai costurando. Vai pegando um pontinho do barrado e um pontinho do caseado. Certo, pessoal? Então, a costura é basicamente isso. Você marca direitinho o barrado ali no meio e vem costurando com um ponto pegando no pano, né, no caseado do pano de prato e um ponto aqui na base, né, do ponto baixo que nós fizemos aqui da cor salmão, tá? Então, eu vou pregar o meu aqui, não tem segredo, tá, pessoal? Vai fazendo devagarzinho. Vai arrumando o barrado aqui, ó, para ele poder não ficar enrugadinho assim, tá? Vai arrumando direitinho, com calma, vão costurando. Eu vou fazer o meu aqui até a metade ali. Volto para mostrar para vocês como é que tá ficando, ok? E basicamente a costura é isso. Você vai pegando um ponto de cada lado aqui e vai tipo fazendo um alinhavo. Ok? Então o trabalho está ficando assim. Eu vou fazer o meu aqui até a metade e já volto para mostrar para vocês. Bom, pessoal, aqui eu cheguei no meio do meu pano de prato, eu não mexi aqui no alfinete para vocês visualizarem que eu não tive que ficar esticando nem puxando o barrado para poder ele dar certinho, tá? Então, aqui, ó, é um lado que eu costurei da maneira que eu expliquei para vocês, tá? Meu pano tá todo amassado porque ele tava dobrado, depois eu vou dar uma passadinha nele.
Agora aqui eu vou costurar o restante aqui, ó, tá? Para poder dar certinho aqui o nosso trabalho. Então aqui, pessoal, ó, a gente continua pegando um ponto aqui, ó, do caseado e um ponto aqui do nosso barrado. Aqui eu já posso tirar o alfinete. Então, aqui eu vou costurando, deixa eu ampliar aqui um pouquinho. E vou aqui, ó, tipo, alinhavando aqui o meu trabalho, ó. Pego um ponto aqui do caseado e um ponto aqui, ó, do barrado. E aí, eu vou costurando. Basicamente é isso que nós vamos fazer até o final lá do nosso trabalho. Lembrando que a gente vai encerrar ali no terceiro ponto baixo, né? Da carreira anterior, igual lá no início que nós fizemos. Certo, pessoal? Espero que não tenha ficado dúvida quanto à costura. Marca direitinho o barrado no centro, né? Do pano de prato. E dali você começa a fazer a sua costura sem ficar repuxando o barrado, que não tem necessidade, porque nós já fizemos ele no tamanho, né, do pano de prato, de 50 centímetros, né, aqui do pano. Então, pessoal, eu vou costurar o meu aqui até o finalzinho ali, vou mostrar para vocês também, tá? Eu só vou dar uma adiantada aqui. E daqui a pouquinho eu volto pra gente poder continuar o nosso trabalho, porque ainda a gente vai fazer um acabamento aqui, ok? Então, vamos continuar a costurar aí. Bom, pessoal, aqui, ó, eu vou fazer o restinho com vocês, tá? Aqui a gente já vai finalizar o trabalho. Fazendo alinhavo, pegando um ponto no caseado do pano e um ponto aqui do biquinho, ó. Então, aqui nós temos os quatro pontos alto de base, né? Então, a gente aqui vai pegar até chegar ali no terceiro para a gente finalizar. Só para ficar mais ou menos igual ao outro. Lá no início. Aqui a gente passa mais uma vez, só para segurar bem o ponto. E já dá uma passadinha assim por dentro, ó, pra gente poder dar aquela amarradinha. Passa mais uma vez. E prende. Assim, passa por dentro do fio para poder dar aquela segurada no ponto, tá? Então, por enquanto aqui a gente depois deixa para arrematar. Então, pessoal, ó, o nosso barrado ficou assim. Tá? Ó, aqui é o final que nós acabamos de costurar. Aqui é o meio, onde ficou o square. E aqui é o início. Ok?
Então, eu vou só organizar aqui a mesa e volto para a gente dar o acabamento aqui no nosso barrado. Bom, pessoal, para a gente finalizar então aqui o nosso barrado, eu amarrei aqui o fio bem no primeiro caseado aqui na base. Agora aqui eu vou fazer, amarrei, aí eu laço assim o fio, ó, e faço uma, duas correntinhas. Aí no mesmo lugar, eu laço meu fio novamente, fiquei com três argolinhas, eu tiro tudo junto, tá? Que aí é um meio ponto alto, certo? Aí eu prendo aqui, ó, com ponto baixo. Faço duas correntes e aqui, ó, nas duas alcinhas do ponto baixo, eu faço um meio ponto alto. Aí eu deito o ponto e faço outro ponto baixo aqui, duas correntes. Laço aqui, ó, o fio e tiro tudo junto. E deito aqui o ponto, ó. Faço um ponto baixo, duas correntinhas, laço aqui o meu fio na agulha e introduzo aqui, ó, no ponto baixo, nas duas alcinhas que se formaram e tiro tudo junto. Só para dar um acabamento aqui na lateral do nosso barrado, tá? De novo, ó, duas correntinhas, pego aqui, ó, bem na base do ponto baixo. Eu fiz um ponto baixíssimo, é um ponto baixo, tá, pessoal? Introduzo a agulha, fico com duas laçadinhas e fecho aqui, ó. Faço duas correntes aqui, ó, na base. Pego as duas laçadinhas e tiro tudo junto os pontos, que me dá um meio ponto alto. Então, tá ficando assim. Eu vou fazer este processo até chegar mais ou menos aqui, tá? Então, não tem segredo, tá, pessoal? Vocês fazem duas correntinhas, laço o fio aqui, ó, na alcinha do ponto baixo, você introduz a agulha, ficou com três laçadinhas, tira tudo junto e deita aqui o ponto e onde der você prende, tá? Ó, duas correntinhas, aqui é a base. Assim. Esse fiozinho aqui, conforme você vai fazendo este pontinho aqui de acabamento, você já vai prendendo junto, assim, ó. Já prende junto e ele fica lá arrematado. Ok? Eu vou fazer o meu aqui até aqui e já volto para a gente dar continuidade, ok? Se ficou dúvida, volta lá o vídeo um pouquinho para vocês observarem onde que eu coloquei os pontos, tá? Mas dependente disso, você vai deitando o ponto e vai prendendo para ele ficar assim bem retinho. Terminei então de fazer aqui os meus pontos deitadinho, da maneira que eu expliquei para vocês. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer um, dois, três correntinhas aqui na base do ponto baixo. Vamos laçar aqui o nosso fio. Agora que nós vamos tirar o ponto alto normal. A gente volta e faz mais um ponto alto, volta e faz mais um ponto alto. Então, a gente começou com três correntinhas e no mesmo espaço nós colocamos três pontos altos. Aqui a gente deita o ponto, aonde parou a agulha, a gente prende. Ok? Mesma coisa, ó, três correntinhas e aqui dentro, ó, do ponto de base, que é o ponto baixo, nós vamos fazer três pontos alto dentro dele, certo? Aí, eu deitei aqui, ó, o meu ponto, onde ele parou a agulha, eu fecho aqui um ponto baixo.
certo? E aqui a gente vai continuar fazendo o mesmo processo, ó, três correntinhas dentro aqui do ponto baixo aqui, ó, na base, né, as duas alcinhas, a gente pega e faz três pontos alto aqui dentro. Assim que eu fiquei, ó, que é um ponto deitadinho. Aí, ó, eu estico aqui, ó, a agulha, né? Onde ele parou, eu fecho, tá? Então, procura deixar ele mais esticadinho possível aqui na base. E assim, nós vamos fazendo até chegar lá no final do nosso barrado. Para depois a gente voltar a fazer o ponto deitadinho, mas com apenas duas correntinhas, né? E o ponto, e o meio ponto alto. Então, aqui eu fiz um ponto alto, aqui meu segundo e aqui o meu terceiro ponto alto. Deito aqui o ponto, ó, e já prendo. Tá, pessoal? Então, nós vamos fazer este processo por toda a extensão aqui do barrado, ok? É só para dar um acabamento aqui no nosso trabalho. As três correntinhas e aqui, ó, bem nas duas alcinhas aqui do ponto de base, que é o ponto baixo, a gente introduz três vezes para fazer um ponto alto. Aqui é meu segundo e aqui é meu terceiro, tá? Então, aqui a gente, ó, fez, deitou, deu espaço, você prende um ponto baixo, ok? Então, vão fazendo de vocês assim até o finalzinho lá, chegando lá. Eu volto com vocês, ok? Bom, pessoal, agora aqui, ó, eu já fiz, tá? Toda a minha extensão aqui do barrado. Agora, a gente vai finalizar aqui o outro canto. Então, aqui eu vou fazer o último ponto tombadinho de três correntinhas, tá, ó? Aí, no ponto de base aqui, eu coloco três pontos alto. Na base aqui do meu ponto baixo. Terminei, deito ele aqui aonde deu espaço aqui do meu, da minha agulha, né? Agora, nós vamos fazer duas correntinhas que nós vamos começar a descer agora. Deixa eu virar aqui o pano melhor. Agora, para descer, a gente laça aqui, faz duas correntinhas, laça o fio e aqui, ó, na base do ponto baixo, a gente introduz a agulha. Laço o fio, eu fiquei com três argolinhas aqui na agulha, eu tiro tudo junto. Aí, eu deito aqui aonde dá o espaço da minha agulha e faço um ponto baixo. Duas correntes, laço o fio aqui na base, laço o fio novamente, fiquei com três argolinhas, tiro tudo junto. Então, aqui nós vamos fazendo estes pontinhos até a gente chegar lá embaixo. A gente vai colocando aqui a agulha conforme dá o espaço aqui do ponto tombadinho, ó. Duas correntinhas, venho aqui na base, laço meu fio e tiro as três argolinhas tudo junto, ó. Aí, eu vou colocando aqui. Perdão, é tudo junto, que é um meio ponto alto aqui. Duas correntes, laço meu fio, pego aqui na base do ponto baixo, laço novamente o fio e tiro tudo junto, os três pontinhos. Aí, aqui a gente vai colocando conforme a gente vai descendo com o pontinho, ó.
Dei as três argolinhas, lacei tudo junto, eu deito aqui, ó. Deu aqui, aí eu prendo já aqui, ó, com ponto baixo. Vou fazer com vocês até o final. Duas correntes, pego aqui na base, ó, puxo o meu fio, fiquei com três argolinhas, tiro tudo junto. Esse fio, pessoal, que ficou, ó, se vocês quiserem, já coloca ele aqui ao contrário, e na hora que vocês fizerem aqui, ó, o pontinho, que é o ponto tombadinho, né? Aí aqui você já pega, ó. Deixa eu ver onde é que vai dar meu ponto aqui, ó. Aí eu já pego ele aqui, ó, assim, e já amarro aqui junto, ó, com o ponto baixo que eu faço para fechar aqui, ó. Duas correntes. Laço tudo junto e já deito aqui, ó. Duas correntinhas, laço meu fio aqui na base do ponto baixo. Eu puxo meu fio, fico com três argolinhas, tiro tudo junto. Duas correntes. Laço aqui, ó, tiro tudo junto. E aqui, ó, eu vou terminar com mais um ponto tombadinho aqui, ó. Que vai ser o meu último. Tirei tudo junto. Aí eu prendo aqui na base aqui do meu caseado aqui, ó. Ok? Aí aqui eu posso fazer uma correntinha e já posso cortar o meu fio. Certo, pessoal? Então aqui, ó, o cantinho ficou assim. Aqui eu posso cortar esse fio que a gente passou aqui por trás. Cortar um pedaço dele, depois eu vou querer arrematar ele mais um pouquinho. Esse fio também a gente arremata, tá, pessoal? Então, este é o barrado que eu queria muito trazer para vocês, tá? Ele ficou muito bonito. Este aqui é o final que nós acabamos de fazer. Deixa eu ver se eu consigo pôr um pouquinho de luz. Isso. Aqui é o final que nós acabamos de fazer. Aqui é o square que ficou no meio do nosso pano de prato. E aqui é o começo do nosso trabalho. Certo? Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado da videoaula de hoje. Foi feito com muito carinho. Se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos. E fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!